mundo. E nós então partimos acampar lá em Brotas, no Hotel Fazenda das Palmeiras. Vamos fazer um rolê bem massa, conhecer e rever várias cachoeiras. E no sábado também ir lá curtir o Brotas Beer Fest. E é isso aí, acompanha a gente que tem bastante coisa legal. Estamos passando aqui em Brotas, então viemos aqui na cidade que a gente veio para comprar água. E aí a gente decidiu que já vai começar o rolê, antes mesmo de ir pro camping. Já que estamos aqui no centro de Brotas, vamos aproveitar e mostrar para vocês um rolê que é muito legal, que fica no centro de Brotas, gratuito, que é o Parque dos Saltos. Chegamos agora aqui no Hotel Fazenda das Palmeiras e agora tá na hora da gente montar a nossa barraca. Quem nunca passou um perrengue, que atire a primeira pedra. Ó, nossa barraca ainda no chão. O que aconteceu? A bomba simplesmente parou de funcionar. Ela não mede aqui em cima no manômetro e não tem força para encher a barraca. Que belezinha! Vamos dar um jeito agora. Vamos para uma tentativa. Ela tem uma válvula aí? Nada. Na real, ela tem uma válvula que só aí. Vamos ver, tentamos mexer na bomba, vamos ver se agora ela funciona. Vamos ver. E deu bom, galera. No final das contas, a bomba só tava meio solta por dentro. Deu uma encaixadinha. Barraca em pé.
rango de hoje no almoço, uma massinha com cogumelo ostra defumado da Cogumelado. Vamos provar essa parada para ver qual é que é. Fala galera, boa noite. Partiu o jantar? Partiu, ó, a gente vai agora até Brotas conhecer o World Burger. Vamos lá bater um lanchão. A gente quase não gosta de pizza e hambúrguer, né? Quase nada. Bora lá. Galera, nosso primeiro rolê de hoje, a gente veio aqui no bairro do Patrimônio. É um bairro que fica afastado da cidade de Brotas. E aqui tem o Centro Comunitário de Patrimônio. A gente esteve aqui acampado há muitos anos atrás. E hoje lembrou e veio aqui dar uma olhada, ver como que tá. Não tem ninguém para passar informação do funcionamento. Tem uma placa aqui com os horários e tal. Mas a gente vai entrar para mostrar para vocês como que é dar uma olhada na estrutura. Galera, a gente encontrou o seu Luiz que chegou aqui, ele é funcionário do espaço, explicou pra gente então. Como que funciona? Para você acampar é R$50 por pessoa, crianças até 10 anos não pagam. E se você quiser fazer um day use, paga R$50 por carro. Tá? Então pode ter até 5 pessoas no carro, R$50 o carro no day use, mesmo esquema, criança de até 10 anos não paga. Fala galera, tudo bem? Gente, chegamos então aqui no Recanto das Cachoeiras. Vou dizer para vocês que é maravilhoso esse lugar. Muito bonito mesmo. Daqui a pouco eu mostro tudo para vocês. Primeiro rolê que a gente vai fazer hoje é ir para as 2 cachoeiras que tem aqui dentro do hotel. E aí depois a gente
vai passar um dia tranquilo, gostoso nas piscinas que são aquecidas, ao ar livre e lindas. Pessoal, vamos lá, ó, uma correção. Uma hora eu falei hotel, não é um hotel, tá? O Recanto das Cachoeiras é um local para você fazer day use mesmo, aproveitar o dia. Buenos dias! Sextou, minha gente! Sextou com uma programação bem intensa hoje, hein? Estamos saindo agora, que é 7h30 da manhã, e bora conhecer algumas cachoeiras. Chegamos então aqui na Cachoeira do Escorregador e, pessoal, para entrar aqui e passar um day use fica R$40 por pessoa, pode ficar das 8 às 18 horas, criança de 0 a 5 anos não paga e acima de 6 anos, de 6 a 10, paga meia. Belezura? Então, bora pra trilha!
maravilhosa Cachoeira do Escorregador. E agora partiu Cachoeira do Astor. Vamos então para a nossa trilhinha aqui da Cachoeira do Astor. A Cachoeira do Astor, galera, R$50 por pessoa. Também aquele mesmo esquema, pode passar o dia, fazer um day use. Chegamos aqui então na Caçorova. Vamos lá para as informações primeiro. Aqui na Caçorova, para passar o dia, fica R$200 por pessoa. Não está incluso alimentação nem bebidas. O que está incluso? As 2 cachoeiras, a piscina, toda a estrutura do local para vocês aproveitarem, passar o dia. Tem lago com stand-up, tem várias atividades. A gente vai mostrar para vocês. Bora lá. Galera, ó, a gente foi primeiro na ponte da Caçorova, que dá pra ver a cachoeira lá de cima, pra ter uma noção do tamanho, da amplitude, que é muito legal. Agora a gente vai fazer um rolê pra conhecer a Cachoeira dos Coatis e depois a gente vai na parte de baixo da Caçorova também. Então vamos lá para as últimas 3 cachoeiras do dia. Chegamos então aqui na Cachoeira Três Quedas e bora fazer essas trilhas. Informações então sobre aqui as 3 quedas. O valor é R$100 por pessoa para passar o dia.
estamos aqui de volta, ó. Ó os dois moídos. Moeu, foi pro camping, descansou, tomou um banho. Já estamos aqui, ó. Viemos jantar hoje no Brotas Bar. Toda vez que a gente vem pra Brotas, a gente vem em uma das noites fazer o nosso jantar aqui. E dessa vez não podia ser diferente. Bora lá! Pessoal, hoje nós fomos convidados para conhecer lá o restaurante Camilo, que é um restaurante de Brotas, que é bem conhecido, bem tradicional. Então nós vamos almoçar lá e depois partiu Brotas Beer Fest. Chegou! Aqui no Brotas Beer Fest, ó, acabamos de chegar, o copo ainda tá vazio, mas tem muita coisa legal por aí. Hoje tem show do Raimundos, tem show do Terra Celta e mais outras duas bandas que a gente vai curtir. A primeira é For Horsemen, que é um Metallica cover que disseram que é animal. Então nós vamos mostrar tudo pra vocês e já se despedir, porque à noite ninguém vai conversar aqui. Beijo! Pessoal, domingão, dia de desmontar acampamento,
não é muito feliz, mas é bom que vem outros aí. E é isso aí, galera, ó, antes de ir embora, então já desmontamos nosso acampamento. Os dias aqui na Fazenda Palmeiras foram deliciosos, a estrutura deles é muito bacana, então adoramos, super aproveitamos. E agora, antes de ir embora, a gente vai lá almoçar no restaurante aqui da cidade, que é o Malagueta, e depois partiu casinha.